Quando acabou com Belina apareceu grávida, o pai a encheu de surras e disse que daria o neto aos porcos para que o comesse. O caso não era novo e nem a espantou, e ele havia de cumprir a promessa. Ela mesma uma vez havia encontrado um braço de criança em meio às flores douradas do aboboral. Aquilo com certeza havia sido obra do pai. Todo o tempo da gravidez, pensou numa obsessão crudelíssima, torturante, naquele bracinho nu, frio, solto, resto de um banquete que a voracidade dos animais esquecera. Umbelina sentava-se na soleira da porta e punha a alisar os negros cabelos com um pente. Fixava-se nos porcos, aqueles porcos malditos que rodeavam a casa da manhã até a noite. Os porcos não a temiam, andavam perto, fazendo desaparecer tudo na sofreguidão dos seus focinhos, que iam e vinham, grunhindo, hediondos, grotescos, se deleitando na lama. Os porcos eram bom sumidouro para os vícios do caboclo. Umbelina ia pensando no modo de acabar com o filho de uma maneira menos cruel. Guardar a criança. Mas como? O amante, filho do patrão, tinha posto de lado. Diziam até que ia casar com outra. Eram 2 da madrugada quando Umbelina saiu pela porta da casa paterna e esgueirou-se pelo terreno. Investigou com um olhar sinistro o céu profundo. Ninguém pode fugir do próprio destino, diziam todos. Mas será que estava escrito que a sua sorte era aquela que o pai lhe prometia? De matar a fome aos porcos com a carne da sua carne, o sangue do seu sangue? A raiva e o pavor do parto estrangulavam-na. Não queria bem ao filho. Odiava nele o amor enganoso do homem que a seduzira. Matá-lo ia. Esmagá-lo ia. Mas dá-lo de comida aos porcos? Isso nunca. Vinha à sua mente, num arrepio, a imagem do bracinho solto. A cabocla espreitou com olho vivo a roça de milho. As dores do parto cresciam convulsivamente. O ventre pesado, descaído, dificultava-lhe a marcha, que ela interrompia a miúde para respirar alto ou para agachar-se, contorcendo-se toda. A sua ideia era ter o filho na porta do amante, matá-lo ali e largá-lo jogado nos degraus de pedra que o pai havia de pisar pela manhã quando saísse para o passeio. Uma vingança cruel que há muito tempo havia fixado em seu coração selvagem. A criança tremia ali no ventre, como se pressentisse que chegaria na vida para entrar no túmulo. Ela apressava o passo, nervosamente. Deixaria a criança viver por alguns minutos, chorar, para que o pai, no conforto do seu colchão, escutasse os vagidos débeis e guardasse para sempre o remorso. Ele estava perdido. Em casa não a queria. O amante lhe fechava as portas. E Umbelina praguejava alto, ameaçando fazer cair sobre toda a gente a cólera divina. O luar, com sua luz fria, iluminava a triste caminhada daquela mulher, quase nua e pesadíssima, golpeada por dores e medo. Umbelina ladeou a roça de milho e entrou no pasto da fazenda. Agachou-se segurando o ventre e sentia toda a sua energia ir embora em meio a contrações e dores violentas.
Uma onda de poesia invadiu a toda. Eram os primeiros enleios da maternidade. Umbelina sentiu uma grande ternura lhe tomar o coração e subir-lhe até os olhos. Súbito, uma dor violenta fez cravar as unhas no chão. Aquela brutalidade a fez erguer-se, decidida e raivosa. Tinha de atravessar todo o comprido pasto para cair na porta do amante. Foi, mas as forças diminuíram. E as dores começaram a aparecer cada vez mais próximas. No meio do pasto, a cabocla caiu de joelhos. E as últimas dores do parto vieram tolhê-la. Quis reagir e levantar-se, mas já não pôde. Furiosa, descerrou os dentes e deu os últimos gritos da expulsão. Um minuto depois, uma criança chorava. A cabocla então soergueu o corpo, atou o umbigo do filho e o embrulhou com o xale, quase sem olhar para ele. Com medo de o amar. Com medo de o amar. Em seu coração desabrochava timidamente a flor da maternidade. Umbelina levantava-se com dificuldade, com o filho nos braços. O corpo, esmagado de dor, parecia não obedecer às suas vontades. Lá embaixo, a mesma chapa de luz chamando-a para vingança ou para o amor. Julgava agora que se batesse aquela janela e chamasse o amante, ele viria, comovido e trêmulo, beijar o seu primeiro filho. Aventurou-se a dar alguns passos e seguir o seu caminho, mas a dor era tanta que ela teve que sentar-se na grama para descansar. Descobriu então o filho. Achou-o bonito. Num impulso de amor, beijou-o na boca. A criança moveu os lábios, na sucção dos recém-nascidos, e ela lhe deu o peito. O pequenino sugava, inutilmente. A cabocla não tinha lento. A cabeça pendeu-lhe suavemente. Veio então outra dor intensa. Ela abriu os braços e caiu de costas. A luz sumia e os primeiros alvores da aurora atingiam o horizonte. Foi durante essa doce transformação da luz que Umbelina mal pôde distinguir um vulto se aproximando. As mamas pelancosas arrastavam-se pelo chão. O rabo curto, as ancas enormes, o pelo irrompendo ralo na pele rugosa. Os olhos gulosos, estupidamente fixos. Era uma porca. Umbelina ouviu-a grunhir. Viu confusamente os movimentos repetidos do seu focinho tromboso, gelatinoso, que se arreganhava, mostrando dentes fortes, pontudos, amarelados. A cabocla sentiu um calafrio percorrer por todo o seu corpo, quando ouviu um gemido doloroso, dolorosíssimo. Era o filho. Quis erguer-se, apanhá-lo, defendê-lo, salvá-lo, mas continuava a esvair-se. Os olhos já não se abriam, os membros não tinham vigor, e até mesmo o espírito parecia perder a noção de tudo. Entretanto, antes de morrer ainda viu vaga, indistintamente, o vulto negro e roliço da porca, se afastando com um montão de carne pendurado nos dentes, destacando-se naquela imensa vastidão cor-de-rosa.